出去！
Oi. Aí, ó. Cara, vacilou. Deixa eu ver. Peguei. Passou da vez. Ficou todo tempo parado só nisso. Chega. Tô muito puto, ele voltou de novo pra tentar me matar. Só que tu saiu, foi? Essas coisas assim que eu tava aí, querendo tia, botar. Ah, tia, só pra baixar o... Eu tava bem aqui na zona de sair. Eu gravei tudo. Esse menino tinha um bocado de jogo desse aqui. Aí eu digo, não sei jogar isso aí.